Pessoal, já cheguei aqui em casa e agora eu vou levantar a caminhonete aqui e vou entrar debaixo para mostrar para vocês o barulho, onde tá, porque eu já descobri aonde é, mas eu quero entrar por baixo da caminhonete para mostrar para vocês, tá? E aqui tá um dia meio chuvoso hoje, igual eu falei, tá chovendo, mas eu vou levantar ela um pouco aqui e vou mostrar pra vocês. E aí eu vou usar esse degrau aqui, ó. Tá vendo? Vou tentar colocar ela aqui em cima. O piso aqui, ó, é cerâmica, tá? Tá bem escorregadio. Mas eu vou ver se ela sobe ali. E aí a gente vai levantar ela. E eu vou tentar ver se ela sobe ali na tração 4x2, normal. E se ela não subir, vamos jogar na 4x4 pra ver o que acontece, tá bom? Pessoal, tô aqui debaixo do carro aqui, ó. E aí eu quero mostrar pra vocês, ó, como é que esse carro tá íntegro por baixo, ó. Chassi ali, ó, tá? Esse carro tá todo perfeito, olha. Essa faixa aqui no meio do carro aqui, ó, no meio da carroceria, eu acho que é original ainda de fábrica, ó. Isso aqui, tá vendo? O carro tá todo perfeito, ó. Tem uma tintazinha verde aqui, ó. Esse aqui é o... Ah, esqueci o nome dessa peça aqui agora, pessoal. Vou lembrar e falo pra vocês. Mas o que eu quero mostrar pra vocês tá aqui, ó. A peça que tá com problema é essa aqui, pessoal. Essa aqui é a veleta do carro, tá? Essa aqui, ó. É ela que tá com problema, tá? No meu caso aqui, é ela, tá? Aí, o que eu vou fazer? Eu vou comprar e vou substituir. Essa peça aqui deve ter mais ou menos uns 7 anos que eu troquei ela, tá, pessoal? E aí agora ela veio dar problema e eu vou trocar. E ela não é cara não, deve ser uns 15, 20 reais, tá? Ela é presa aqui, ó, na barra de torção, tá vendo? Ó, ela prende lá na bandeja e faz um pêndulo. Quando o carro faz uma curva para um lado, ela vai e joga puxando para o outro lado para evitar que o carro tomba muito pro outro lado. E aí eu vou aproveitar e trocar logo as duas, ó. A outra também tá ali, ó. Aí eu vou aproveitar e trocar. Não sei se no seu caso aí vai ser isso, tá? Mas no meu caso aqui, eu já verifiquei que é ela, tá? E aí é isso aí, pessoal, ó. O carro tá desse jeito, ó. Tá vendo aí, ó? Olha só, a cinta desse carro como é que tá vendo? Não tem amassado, não tem nada, ó, a cinta dela, ó. Aqui também, ó, você observa bem que não tem amassado, não tem nada, ó. Um carro de 20 anos, né, pessoal? Aí observa bem que para um carro de 20 anos tá muito bom, né? Pessoal, essa aqui, ó, essa peça aqui, tá? É a cinta, o rolamento central do cardan, tá? Essa peça aqui, pessoal, dica pra vocês, tá? Só original, tá? Compra na concessionária. Ela na concessionária é bem mais cara, mas vale a pena porque uma peça dessa paralela, ela não dura nada, tá? Você vai ficar trocando aí e não vai resolver. Essa daqui, ó, já tem 2 anos que eu troquei. Quando eu comprei aqui na minha cidade,
ela tava custando R$ 450, eu paguei nela. E a paralela no mercado tava custando de 120 a R$ 200, tá? Então não vale a pena comprar paralela não. E é isso aí, pessoal. A parte de baixo desse carro é isso, ó, tá vendo? Ó, o amortecedor tá ali, ó. O outro amortecedor tá lá, ó. Tá vendo? Tá lá. Ó o fundo da carroceria desse carro, ó. Tá? O carro tá todo perfeito esse carro, tá bom? Ó. Por um carro de 20 anos, né? Tá muito bom. Olha. Eu vou tirar, pessoal, esse protetor de caçamba aqui. Justamente porque quando eu fui mexendo nos amortecedores ali, da última vez que eu tirei o amortecedor, eu vi uma manchinha de ferrugem daqui de baixo. E aí eu vi aquela manchinha de ferrugem e desconfiei que pode estar acontecendo alguma coisa por baixo daquela capota. Então o que eu vou fazer? Eu vou desmontar e vou ver o que está acontecendo lá. Isso aqui, pessoal, lembrei, tá? O nome disso aqui, a barra de torção, tá? Isso aqui é onde está o parafuso aqui que faz da barra de torção, tá? E aqui tá a nossa caixa de tração, caixa de marcha junto. Pessoal, já tirei essa caixa de marcha daqui desse carro 2 vezes, tá? Uma vez só porque o garfo da embreagem quebrou, aí eu tive que abrir porque o garfo é por dentro, aí tirei e depois eu desmontei para poder fazer a embreagem desse carro. Fiz aqui mesmo, sozinho, tá? Pessoal, isso aqui, ó, é o cabo do velocímetro, tá? O meu cabo do velocímetro deu problema. E aí eu comprei esse aqui paralelo e coloquei. Ele dá uns lagzinho, mas tá funcionando. Mas eu vou fazer o pedido de um original na concessionária, tá? Eu vou trocar ele, eu vou colocar um original, tá bom? Pessoal, o vídeo de hoje é esse, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostou, deixa um joinha, se inscreve no canal e aguarde aí os próximos vídeos, tá bom? E muito obrigado por ter assistido o vídeo, ok? Tchau, um abraço.